pequenininho. Bota a cor pra correr. Você conseguia ver a pele dela por baixo do pelo. Sério? Mudando também. Uhum. A Chloe não caminhava. Mas essa é a cachorra, né? A Léo, então. Ela foi sem estar, pra ela mexer. A roupinha demorou um pouco pra se mexer, mas ela demorou um ano, então.